Olá, uma das preocupações nesse momento de coronavírus é como é que eu vou fazer para que eu tenha mais foco no meu processo, no meu trabalho, nesse momento aí de home office. Uma das técnicas que eu recomendo é a técnica do Pomodoro. Que, no que consiste essa técnica? Vamos imaginar que você vai trabalhar é, pela manhã. Então você começa, toma o seu café, não sei qual é a sua rotina do seu dia a dia, né? Então você faz todo o seu processo de rotina. Ligo o computador, faço isso, faço aquilo, estou ok, estou pronto para começar a trabalhar. Então você tem um, por exemplo, você pode usar um temporizador, isso aqui é um temporizador é, de cozinha. Eu até uso ele é, no, no, no meu processo quando, quando eu estou fazendo isso. Então ele quando chega no final, ele dá o, o, o aviso aqui que, que acabou o tempo. Então você põe no temporizador, pode usar o seu cronômetro celular ou qualquer cronômetro. Você põe lá, por exemplo, 50 minutos. Nesses 50 minutos, você começa a fazer o seu trabalho. Aí você pega uma folha de papel e uma caneta e anota é, dois, duas listas: o I e o E. O I seria uma interferência interna e o E seria uma interferência externa. Qual é o objetivo? Você perceber qual é a interferência do teu trabalho. Você parou de trabalhar por você, por exemplo, me chamou algo, me chamou, entrei no, no Facebook. É, comecei a fazer alguma coisa que eu, por mim mesmo, saí do foco que eu tinha que fazer. E a outra interferência externa: tocou no um telefone, chamaram no WhatsApp, alguém me chamou, meu filho conversou comigo. É, seja lá o que tem acontecido durante o seu processo de home office. Então, o que, que se sugere? Então, você tem lá a sua programação de 50 minutos. Passados 50 minutos, o que, que você deve fazer? Aí você dá um tempo, para aí 5 ou 10 minutos, onde você dá uma esticada dá uma, vamos chamar assim, uma alongada, aí você vai, toma uma água, toma um café, você sai desse processo todo, porque já é um estresse você trabalhar em casa, não é o um ambiente que você está acostumado a trabalhar, e a tendência nossa é, tem muita influência externa acontecendo, uma televisão que liga, uma criança que chora, o marido ou a esposa que chama, isso pode ocorrer é, é, dentro disso, então a partir do momento, então, vamos imaginar que você vai pondo tracinhos, né? Sabe aquele quadradinho que você vai marcando? Então, quantas interferências externas eu tive? Uma, duas, três, quatro durante 50 minutos. Aí tá? eu vou pedir para o meu pessoal, é, por favor, que, e como que eu vou bloquear essas interferências externas para que eu possa fazer o trabalho. O objetivo é você perceber isso. Se não, você vai fazer o quê? Você vai trabalhar a tarde toda, você vai trabalhar amanhã toda. E começa a perceber que o seu trabalho não está rendendo. Ele não rende exatamente por essas interferências. Se você quer saber um pouquinho mais da técnica Pomodoro, cara, procura no Google. Técnica Pomodoro é bem legal, Pomodoro de tomate mesmo. É bem bacana aí nesse momento onde a gente é precisa de foco e precisa manter o nosso, obviamente aí o nosso foco para que a gente, que o nosso trabalho seja mais produtivo. Espero que essa dica tenha ajudado você. E vamos embora fazer o imobiliário acontecer.